Opa, meus queridos, tio Sam na área, tudo tranquilo com vocês? Eu acredito que vocês devem conhecer o Ted, até porque eu já fiz uns vídeos dele aqui no canal. Ele conta com quase 15 milhões de inscritos e nessa altura do campeonato eu ficar dizendo quem ele é, eu acredito que é mais perda de tempo do que informar alguém, porque todo mundo já sabe, né? Mas por outro lado, vocês conhecem o senhor Nilson Isaías Papinho, o nosso vovô do YouTube e vovô do Slime, que foi uma explosão alguns anos atrás e em pouco tempo ele ganhou 5 milhões de inscritos. Apenas por ele ser ele, um senhor simples que faz seus vídeos se divertindo. No meio dessa história, o Ted e o senhor Nilson acabaram se conhecendo e ambos viraram amigos um do outro. Daí eles se encontraram, fizeram inúmeros vídeos juntos, algo que foi muito legal de ver, que eu tenho certeza que quem viu os dois juntos gostou muito da simplicidade de ambos. Porque sério, parecia a relação de neto e avô, foi muito da hora, foi muito legal mesmo. Só que tempos se passaram, e há quem dizia que o Ted tinha deixado o Sr. Nilson de lado, apenas porque o Sr. Nilson sempre comentava nos vídeos do Ted, e o Ted não respondia. Daí o Ted lançou um vídeo chamado Desculpa, Seu Nilson, e respondeu os comentários dele em vídeo. Daí a galera só esqueceu, só pararam de comentar do Sr. Nilson, a poeira baixou, e muita gente acabou esquecendo da amizade de ambos. Até que do nada, o Ted surpreende, porque de verdade, eu particularmente não esperava, mas não me arrependo em ter visto. Dia 3 de abril foi o aniversário do vovô do Slime, 73 anos de idade, e isso a gente sabe que é bastante tempo, né? Daí, o Ted decidiu então ir comemorar o aniversário do Sr. Nilson junto com ele, e nessa comemoração, inúmeros vídeos eles gravaram, dentre muitos vídeos pro canal do Ted e também pro canal do Sr. Nilson, e um dos que me chamou bastante atenção foi o vídeo do Sr. Nilson, chamado Saudações do Ted com alguns dos meus fãs, que é literalmente 4 minutos de vídeo do Ted mandando beijos e lembranças a fãs do Sr. Nilson e do Ted. Coisa simples, eu sei, só que me fez refletir bastante, sabe? Porque o Ted, ele tem 15 milhões de inscritos. Não exatamente, mas é quase, falta pouquinho. E muita gente que, se tivesse quase 15 milhões de inscritos, nunca faria um vídeo mandando beijo em outro canal, porque 15 milhões acaba fazendo a cabeça de muita gente, e muita gente perde sua essência com tanto número, e o Ted foi totalmente o contrário disso. Além desse vídeo, foi muito legal ver todo o restante. Foi muito bom ver o Sr. Nilson andando de bicicleta junto com o Ted, e o Ted se divertindo em ver a felicidade do Sr. Nilson. Além de dar um bolo personalizado pro Sr. Nilson, o Ted também tirou todo um tempo para tirar fotos com fãs, com familiares, com todo mundo que queria, no aniversário de alguém que ele não tinha necessidade de ir, sabe? Mas que foi por conta de uma amizade muito sincera que foi feita e que muita gente criticou o Ted, porque muita gente falou que o Ted só tava se aproximando porque queria hype ou porque queria view ou coisa parecida. E ele fazendo isso mostrou pra todo mundo que criticou ele que não foi por isso. Não foi por hype, não foi por view, foi porque ele realmente queria esse contato com o Sr. Nilson. E é aqui o ponto que eu queria falar desse vídeo em si. O Ted é um cara diferenciado, mano. E muita gente não consegue aceitar isso, e muita gente fica xingando o cara de infantil, de que os vídeos dele antes era melhor e coisa parecida, sendo que não, velho. Todo dia ele busca evoluir e melhorar, e mostra que tem um amor e carinho muito similar com o amor e carinho que a gente tem pelos nossos avós. O Ted, como eu disse, não tinha obrigação alguma de comemorar o aniversário do Sr. Nilson, e mesmo assim ele foi lá e animou em mil vezes o nosso vovô do YouTube. Dá de ver a felicidade do Sr. Nilson quando o Ted chega. Ele fica muito feliz, sabe? Em cada palavra, em cada jeito que ele ficava quando o Ted tava do lado dele, é algo muito sincero, sabe? E isso é muito lindo, cara. É muito massa ver isso. Porque eu fico imaginando quantas pessoas queriam ter a oportunidade de passar um aniversário com os nossos avós, né? Só que não tiveram a oportunidade porque simplesmente e infelizmente eles já se foram. Eu tenho muita saudade do meu avô e da minha avó que já se foram. E por sorte, eu ainda tenho a minha avó por parte de mãe, que tem Alzheimer e que às vezes dá um certo trabalhinho, mas que é muito bom saber que eu ainda tenho ela do meu lado, pra mim fazer carinho, pra mim conversar, pra mim rir com ela, e às vezes até chorar, porque a gente sabe, nossos avós é muito importante pra gente. E ver que o Ted tá fazendo a felicidade do seu Nilson
por vontade genuína, faz a gente sentir pelo menos uma coisinha boa aqui dentro, que nos anima diante a tanta coisa ruim que a gente vê todos os dias aqui na internet. E eu tenho muito orgulho em assistir o Ted e sempre ver ele fazendo coisas boas pra internet. E é basicamente isso. Como eu disse, hoje eu não tava muito afim de fazer vídeo porque eu tô com preguiça. Mas depois de ver isso do Ted, não tinha como, né? Coisa boa é bom de falar e eu tinha que falar. Enfim, pra quem não me conhece, eu sou o Tio Sam. Muito obrigado por chegarem até aqui. Não se esqueça de deixar o like se gostar e de se inscrever aqui no canal pra me ajudar a chegar a 1 milhão de inscritos. A gente tá muito perto, velho. E é basicamente isso. Valeu, falou e é nóis. Até a próxima e fui. Beijão.